No és pel fi, que és una cosa que aquí gravada. Ah, ja està també tan bonita. Tant bonita. Ah, molt bonita, també. Aprendáis. Y se hace tal y aquellas en base. Que le dicen flores. A casa da Aldeia está muito gira. Está muito gira. A mesma antiga. Gosto tanto deste chão. É, é. A gente se fartava de aquecer cera e o nosso ferro não fogão para pintar o chão. Isto é que era João Grande Chão. Isto é que é o chão. Para o nosso. Mas ainda, já se vê de outra vez igual vocês destas. São bem iguais. Já, mas são muito parecidas estas. São gastas. Obrigada, obrigada. Olá, olá, bom dia, já vos dou atenção. Bom dia! Bom dia! Ai, ele está. Estão todas muito lindas, muito lindas. Parabéns. Obrigada. Mas esta para mim, a pessoa tem a referência, nós temos todos os cores e vai bem. Esta para mim, e todas têm uma história, não é tempo de contar a história de cada uma. Vê, está escrito aí por baixo. Porque cada uma tem uma história de um dia, assim, fiz assim, estava lá. Esta palma. Podemos abrir a porta? O meu neto e a minha filha. Um dos netos tem o de maiorzinho. Que dá para ele? Tens as mesinhas. Mas não tinha aprendido. Não, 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 não,